Böyle. Nada quebrado, né? Aparentemente. Vamos ver se passa agora. Vendo. Tem um bom lugar, né? Deixa eu ver aqui. Uma buchinha. Vamos danificar, né? Deixa eu ver aqui. Esse é o coleiro. Olha só. Perfeito. Baiano, né? Perfeito também. Curió. Olha que lindo. E aqui as fêmeas. Feito tudo certinho, mano. Valeu e obrigado.